Aí, galera, acabamos de sair de que, Mari? Rei Leão, live action. Foi maravilhoso. Eu tinha acabado de ficar sem andar, isso era 1994. Fui passar um tempo em Brasília, morei lá quase um ano. E eu lembro que assisti a animação da Disney lá em Brasília. E olha, naquela época foi uma experiência maravilhosa. E eu lembro muito da música Hakuna Matata, porque... Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. E é um barato essa música, porque há momentos na nossa vida que a gente realmente precisa esquecer dos problemas. E eu precisava naquele momento, sabe? Que eu tinha acabado de ficar sem andar, de aproveitar a vida e não me deixar afetar pelos problemas que eu estava passando. Por outro lado, esquecer os problemas, Mari, faz o que com a gente? Não muda nada, porque se a pessoa esquece os problemas, a gente vai piorar na vida, porque quando a gente volta para lembrar os problemas, o que vai acontecer? Exato, a gente não resolveu aquele problema. Então, é outra lição que o Rei Leão traz aí para a gente, para a juventude. É, quando ele chega na maturidade, ele percebe que ele precisa assumir o manto da responsabilidade. Ele precisa ser um rei. Ele precisa lembrar de quem ele é. E essa frase, ela é tão forte para mim. Acho que pouco tempo depois que eu cheguei de Brasília, em Palmeira, eu estava me preparando para sair para uma festa com os amigos e de repente minha mãe olhou para mim e disse: Edmilson, lembra quem tu és. Isso mudou a minha vida. Então, essas mensagens que o Rei Leão traz hoje são extremamente importantes. Eu falo muito para minhas princesas que elas devem sempre lembrar de quem elas são. A Maíra, então, minha nossa, foi privilegiada porque assistiu a versão legendada, assistiu na estreia. Eu, por causa da agenda e de outros afazeres, só pude vir hoje. Mas trouxe minha princesinha para cá e foi maravilhoso. Foi muito fofinho. Não foi? O Simba foi a coisa mais fofinha. A gente tá aqui, a coisa mais linda do mundo. Então, assim, não venha só não. Traga sua família. Vale a pena. Fica mais divertido. Fica muito mais divertido e é maravilhoso. E, apesar da dublagem ter estragado boa parte da projeção, eu falo assim porque quem assistiu o antigo... Vai lembrar de como era vai, a dublagem. Vai lembrar muito de como era a dublagem. A Mari não lembrava, porque ela não assistiu o antigo. Ou quando ela era bem novinha. Então, o que é que acontece? Ela adorou. Ela não viu nenhum problema, mas a galera que assistiu ao antigo, sério, vai sentir uma falta enorme. Tem momentos que a dublagem é minha nossa. É cafona. Sério. E deu vergonha ver o Simba cantando Hakuna Matata com aquela voz horrível. Minha nossa. Outra coisa também é que mudaram as vozes de dois personagens principais, Timão e Pumba. Olha que a gente sentiu uma falta. Meus colegas que estão aqui, olha lá, ó, Daniel e Beto, eles também, a gente comentou sobre isso. Realmente, foi um pouquinho frustrante. Mas olha, Rei Leão é uma maravilha. Essa semana se tornou a maior bilheteria de um live action da história da Disney. Já ultrapassou mais de 1.300.000.000, né, em todo o mundo. Vale a pena, gente, porque... Muita pena. Tem muito a ensinar. Tragam a sua família. Tragam a sua família. Ficamos com melhor com a família, porque a família está sempre unida. É isso aí. Grande abraço a vocês. É de News e Cultura Pop. Mais uma vez trazendo novidades sobre cinema para todos vocês. Até mais. Tchau.